Fala galera, tudo beleza? Estamos aqui para mais um vídeo do Primo Pobre. Ó, gostei do título, viu? Pessoal, eu quero falar aqui sobre mais um tema extremamente relevante. E eu vou te falar, não seja burro de não assistir isso aqui até o fim, porque isso aqui é uma coisa que vai te acompanhar pelo resto da sua vida. E se você for uma pessoa inteligente, você vai fazer o que eu tô te falando. Vamos lá, galera, vou começar falando uma história real, triste, galera, triste. Eu tava de boa em casa, de repente chegaram 4 multas do trânsito. Eu vou lá na prefeitura de Barueri pra ver aqui, tentar ver qual que é essa situação aqui, onde é que fica esse radar que eu nunca vi na vida. Quando eu chego lá, a mulher fala: nossa, você tem bastante multa, hein? Daí eu falei: é, você viu, meu? Eu tomei 4 multas, cara. Tava há um ano sem tomar nada, eu falei pra mulher. Aí a mulher: 4 multa? Não, Eduardo, você tá viajando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Foi contando, olhando pro monitor dela e contando. E o coração do peão foi gelando. Pensa numa pessoa que tava começando a tremer de desespero. Eduardo, você tem 23 multas que você tomou no ano passado. O quê? 23? Tá doida? Não, eu recebi só 4. Pois é, Eduardo, acontece que na época de quarentena a gente não tava mandando multa pra casa de ninguém. E tem um radar novo que pelo visto você não percebeu e você pega todo dia esse negócio pra ir pro trabalho e voltar. Resumindo, tomei 23 multas no mesmo lugar, pelo mesmo motivo, uma porcaria de um radar de 40 por hora que eu passava a 50 e eu não sabia que aquela desgrama era um radar. E eu resolvi gravar esse vídeo porque é extremamente importante. Vou chamar de pé de meia. O que o pessoal aí dos canais mais top, mais profissionais tal falam, eles chamam isso de reserva de emergência. É algo extremamente importante para você ter. Se você não tiver, mais cedo ou mais tarde você vai se ferrar bonito. Por que, Duda? Para de me amaldiçoar. Desgraça acontece na nossa vida o tempo todo. E se você não tiver o seu pé de meia, sua reserva de emergência, para você pagar, você vai se ferrar. Se eu não tivesse a minha reserva de emergência, eu não ia ter como pagar essas multas, eu não ia poder pagar meu IPVA no próximo ano, iam provavelmente tomar meu carro, ou seja, cada vez mais eu ia me ferrar. Que é o pé de meia? Pé de meia é uma grana que você vai ter separada pra você não relar nela nunca na sua vida. Não é um dinheiro do tipo: ai, hoje me deu uma vontade de comer aquele churrasco, vou pegar. Não, você não pode relar nisso. Esse dinheiro não é pra isso. Bem, vamos fazer um bate e volta pra praia, a gente tem a grana lá da nossa reserva de emergência. Não, não pode, você não pode relar nesse dinheiro nunca. A não ser em casos de extrema necessidade que você vai se ferrar se você não pagar alguma coisa. Uma coisa importante, galera, eu vou falar sobre vários assuntos de finança aqui no canal e eu vou tentar falar sobre meio que em ordem de importância. Às vezes não, mas isso aqui é a primeira coisa antes de qualquer coisa, mas não faça nada. Não assista nada no meu canal sem ver esse vídeo primeiro. Tem gente que tá pedindo aí: ah, Duda, fala sobre investimento, fala sobre criptomoeda. Você não pode fazer nada enquanto você não tiver o seu pé de meia. Qual que é a ideia da reserva de emergência, segundo os caras de finanças e tal? É você ter separado o equivalente a 6 meses do seu custo de vida. Digamos que você e a sua família, vocês tenham um custo de vida tipo assim: ah, beleza, eu gasto R$1.500, com R$1.500 eu sobrevivo. Pago a casa, o mercado, água e luz. Matou. 1.500? Você multiplica isso por 6. 15, 30, 45, 60, 65, 90. R$9.000 é a sua reserva de emergência. Isso é o ideal. Mas não precisa ser 9 mil. Só que você não pode não ter uma grana guardada sem relar nela, caso dê zica na tua vida. Porque às vezes pode dar uma zica que vai ser R$1.000. Se você não tem, ah, eu vou ter que pedir um empréstimo no banco. Aí você cagou na tua vida, mano, já ferrou. Desiste da vida e sei lá. Se você tem que pedir empréstimo pro banco, cara, você tá ferrado. Não precisa ser necessariamente 6 meses de custo de vida, mas tem que ter uma grana que você não vai relar nada. Eu penso assim, numa frase, vai, se for pra eu resumir: viva a sua vida como se tudo fosse dar totalmente errado do nada. Mano, eu tava bem, cara, eu tava empregado, tinha salário, tinha vale refeição, de repente ruiu. Viva como se isso pudesse acontecer a qualquer momento. Porque é o que acontece com a maioria das pessoas. Quem se ferra do nada, não é porque tava prevendo, ah,
Em agosto de 2021 eu vou me ferrar total e vou ferrar com minhas finanças. Não! Tenha esse dinheiro como se você estivesse sujeito, e você está, a de repente, e isso acontece com qualquer um, tá? Ah, eu sou crente, eu confio em Deus. Crente que confia em Deus, como eu, também se lasca na vida. Acontece. Tem uma grana lá que você não vai mexer só para caso de extrema necessidade. Eu vi até um pessoal comentando aqui no vídeo, né, discutindo nos comentários, falando que eu sou evangélico e tal. Cara, para de ser besta. Primeiro, eu sou cristão? Sou. Você é bem-vindo aqui se você é católico, se você é espírita, se você é budista, se você é macumbeiro. Você é bem-vindo. Saiba que eu sou cristão e amo a Jesus Cristo acima de tudo. Ponto final. Mas vamos lá. Eu vou dar um exemplo só que eu acho extremamente relevante, independente de se você é cristão ou não. Tem um versículo na Bíblia de Provérbios 6:6 que ele fala assim: aprenda com a formiga, preguiçoso. Porque a formiga faz o quê? Quando tá no verão, ela junta mantimento, porque ela sabe que o inverno vai chegar. Qual que é a diferença entre pobre burro e pobre inteligente? Pobre burro, quando tem, gasta. E depois se lasca. Até rimou, né? Depois se lasca. Pobre inteligente, quando tem, ajunta. Para de ser jegue, mano. Putz, é uma besteira isso. Ah, mas se eu tenho dinheiro, vamos no mercado. Não, é justamente porque eu tenho dinheiro que eu não vou gastar com idiotice. Eu tenho dinheiro, eu vou botar na minha reserva de emergência. Quando eu tiver lá 3 mil, 5 mil, 10 mil, quanto você quiser, aí você começa a gastar o seu dinheiro. Alguém pode falar, pô, Duda, mas eu não tenho condições, eu sou pobre. Quanto você consegue juntar por mês? Se você consegue juntar 100 reais por mês, no final do ano, sua reserva de emergência já vai ser 1.200. Se esforça pra juntar. Só pensa que assim, qualquer outra coisa luxuosa na sua vida não é prioridade em cima disso. Então, ajunte a sua grana, mesmo que seja pouco. Porque ajuntar pouco vai te dar pouco. Ajuntar nada vai te dar nada. Não pense em outra coisa enquanto você não tiver seu pé de meia. Sua grana separada que não é pra mexer. Pode ser poupança, ai Duda, mas poupança não rende nada. Não interessa, isso aqui não é investimento, é pra você não mexer. Se você quiser, deixa embaixo do teu colchão. Mas não rela só em caso de extrema necessidade. Pobre, tonto, quando tem, gasta. Pobre, inteligente, quando tem, junta. Segue aí nosso canal, dá uma olhada nos outros vídeos aqui de dicas de educação financeira. Até semana que vem, galera. Valeu!